Ora, boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês sabem, eu gosto de gravar as coisas on location e se estamos a falar de um relógio que é feito para desporto e para outdoor, eu gosto de fazer isso. Gosto de ir aos sítios, experimentar como realmente tem que ser feito. Mas também muito importante é o agradecimento à Mistor Portugal por ter facilitado o equipamento para análise e possibilitado estes vídeos. Vocês podem encontrar brevemente o site disponível em mistorportugal.pt, onde vão poder ver os equipamentos e também todas as informações dos mesmos, mas também ver as lojas físicas, onde vão poder ver e tocar nestes equipamentos. E temos neste momento quatro em Portugal. Temos uma no Porto, na Rua Sá da Bandeira, temos uma em Matosinhos, na parte do Mar Shopping, temos outra em Braga, no Braga Park, que é a que eu uso pessoalmente, e temos ainda outra em Oeiras, no Oeiras Park. Portanto, visitem as lojas e brevemente o site também. As redes sociais da Mistor Portugal vão estar na descrição, como sempre. Vocês sabem que, sendo isto um relógio de desporto, não estamos a falar da pessoa, como podem ver, mais adequada para fazer esta análise na parte do desporto, mas eu adoro tecnologia e é aí que eu me insiro. Portanto, vamos ver como é que este relógio é, o que é que traz em termos de especificações e para quem é que ele é destinado. Eu acho que vocês vão gostar. Até já! Portanto, vamos falar então aqui um bocadinho primeiro do corpo, da estrutura do relógio, como é que ele é, como não podia deixar de ser, vamos falar também do ecrã, porque o ecrã é a parte fundamental neste caso para o vosso relógio, e vamos falar um bocadinho do software. Aqui a nível do corpo, primeiro que tudo, temos que falar então da parte do relógio principal, da parte mesmo da unidade que é o relógio, que é composta por plástico ultra resistente, na parte de baixo que vocês conseguem ver, depois também por aço e por zircónia. A nível do ecrã, vocês conseguem ver que, face a outros modelos, está uma vantagem clara, é que está metido para dentro, ou seja, ele tem a parte do relógio, a parte da armação, a reforçar à volta, portanto não está exposto e vocês não vão arriscar sempre que baterem com o relógio, que é uma grande, grande vantagem. Este relógio, a parte da watch face, cobre-vos o ecrã completo, portanto não há aqui nenhum tipo de relevo que não seja mesmo o display. E o display, como vocês podem reparar, não é Super AMOLED, que neste caso agradece, porque um relógio destes, um relógio feito para outdoor, um relógio feito para ser usado no exterior, está a usar uma tecnologia que quanto mais sol bate no relógio, mais vocês vão ver os números, mais vocês vão ver a informação, que é algo que num relógio Super AMOLED se calhar já não é bem assim. Este relógio, apesar de não ter no ambiente interno, no ambiente que vocês querem o brilho do equipamento a ser a principal fonte de luz, não vos vai parecer tão bonito, obviamente, mas no outdoor vocês vão ver, vão olhar para o relógio e, como estão a ver neste momento, estamos com o sol a incidir de frente e vocês conseguem ver perfeitamente tudo o que está no relógio, que é muito, muito bom. Depois, aqui a nível de botões, vocês conseguem ver que temos nesta unidade um upgrade, portanto não temos dois botões apenas, temos quatro, e temos o botão de select, temos o botão depois na parte de baixo, aqui este, que é o botão de voltar para trás, o botão de retroceder, e os dois do meio são os botões de navegação para cima e navegação para baixo, que vocês vão poder usar nos menus do equipamento quando, por exemplo, estiverem a ver alguma coisa, alguma informação, por exemplo, aqui, e vocês, em vez de quererem selecionar de uma forma, fazem o botão menu para baixo e conseguem deslizar sem ter que usar a parte do touchscreen. E a nível de bracelete, temos então já aqui uma incluída preta, portanto em silicone, mas que vocês facilmente conseguem alterar porque tem ali os quick releases, e eu vou-vos mostrar como num vídeo que vai aparecer no canal proximamente. Pois é, pessoal, mais ou menos estamos falados a nível de corpo, a nível externo do relógio. Falta falar só que a parte principal, a parte que tem o display, os botões, etc., é 48,6 mm, portanto é um bocadinho maior do que alguns relógios que vocês estão habituados a ver de outras marcas, o que acaba por ser bom, porque é mais superfície e que pode mostrar mais informação. Também, porque agora vamos falar um bocadinho de software e um bocadinho de como é que se utiliza este relógio e como tem barómetro, vamos se calhar para um sítio um bocadinho mais alto para fazer esta segunda parte. Se calhar, vamos ali para aquela montanha.
Pois é, pessoal, nós já estávamos a ficar um bocadinho sem luz lá embaixo no rio, portanto, viemos aqui para aproveitar a situação do barómetro cá para cima, para o Monte Faro, na minha terra, em Valença Domingo, para fazer a continuação desta análise. Vamos falar agora um bocadinho do relógio, como é que ele funciona a nível de software, quais são aqui as características do Amazfit OS, que é o software que está no relógio instalado, e falar um bocadinho das diversas aplicações, das diversas formas de utilizar este equipamento. Estamos numa zona um bocadinho mais alta, como vocês já devem ter reparado, que é também para testar a característica do barómetro. Vamos então ver como é que ele funciona. Portanto, voltando então aqui ao relógio, temos aqui já a watch face que eu costumo utilizar, que dá-nos um bocadinho de informação, quer a nível de dados de desporto, por exemplo, os passos que vocês fizeram, um bocadinho do exercício também, calorias queimadas, etc. Mas também vos dá a parte das horas, a parte da data, um bocadinho de informação toda que vocês esperam poder ver quando olham para um relógio. Agora, se vocês pressionarem aqui no botão do menu, vocês vão conseguir ver todas as aplicações disponíveis aqui no relógio, todas as funções que vocês podem percorrer de cima para baixo, mas vamos uma a uma e vamos ver então. Primeiro temos a saúde, aqui na de saúde, vocês pressionarem, vão ter a contagem dos passos que já deram, a contagem das calorias que já perderam, pois é, eu hoje ainda não andei muito, ou pelo menos com o relógio, e vão ter aqui também o número de andares que vocês já subiram ou desceram. Portanto, isto é logo a primeira coisa que vocês podem ver, e tem aqui o gráfico um bocadinho mais detalhado a nível das horas, a nível de passos que vocês deram por hora, que vai ser muito útil se vocês querem ver como é que o vosso dia é e também fazer uma estimativa do que é que vocês andam, qual é a hora mais ativa que vocês têm. Aqui depois também vos faz o mesmo gráfico, mas para a parte das calorias e para a parte dos andares subidos e descidos também. E depois cronometra-vos também o tempo que vocês estão parados, que é algo muito útil, eu acho, pelo menos acho isso muito prático no meu trabalho, que eu estou sempre sentado e consigo assim ver quando é que está na hora de me pôr a pé ou não. Voltando aqui ao menu principal, depois temos aqui o medidor de pulsação cardíaca, que é muito, muito preciso. Isto usa sensores Sony, portanto são sensores com uma precisão muito grande que vocês podem ver. Depois temos aqui o modo de desporto, que vocês também conseguem fazer a seleção do tipo de desporto que querem fazer. Isto aqui dá-vos uma escolha bastante completa, temos desde corrida até a caminhada, bicicleta, temos natação de piscina, natação em águas abertas, poderá ser em rio ou lago. Temos aqui a parte do treadmill, que é a parte da passadeira. Temos aqui depois a parte da bicicleta indoor, a bicicleta estática, a elíptica. Temos aqui o remo, que também dá bastante jeito, que há poucos relógios que contemplam o remo. E temos aqui fitness, caminhada para hike, que é um tipo de caminhada diferente, portanto é a caminhada mais tradicional da montanha. Temos aqui climbing, também para montanha mais íngreme. Temos aqui trail run. E como podem ver, triathlon também está aqui, ski também está aqui. Temos aqui um bocadinho de todo tipo de esportes. Depois temos aqui a aplicação de meteorologia, que vos vai dizer mais ou menos de uma forma precisa o tempo para a vossa zona. Neste caso está-me a dizer da cidade ao lado, mas também é uma cidade muito próxima, portanto aqui o GPS pode não estar a localizar bem. E vai-vos dar uma previsão para os próximos dias. Vocês têm aqui uma semana de previsão que vos vai dizer temperaturas mínimas e máximas. Depois temos aqui o alarme, uma função clássica que vocês podem definir para vos acordar. E temos aqui a bússola, que vos ajuda em situações de sobrevivência e vos torna um Bear Grylls, à qual temos que dar nota 10 pela precisão. Temos também aqui a parte de barómetro, que vos diz a pressão atmosférica e também a altura calculada pelo GPS. E depois temos aqui a própria aplicação da localização, que vos vai começar a fazer o cálculo através do GPS. Neste caso, como já vos disse no unboxing, temos aqui o GLONASS e temos aqui Galileu. Ele vai fazer a localização, a vossa posição vai ser triangulada e depois vai-vos dizer, em termos de coordenadas, quais são as coordenadas que vocês estão, ou seja, vai-vos localizar por coordenadas. Aqui demora às vezes um bocadinho, mas ele dá sempre o resultado e vocês até conseguem ver no display que também vos calcula a altura consoante as vossas coordenadas. Isto dá para guardar depois e ficar em memória. Para não falhar nada, temos ainda também a aplicação do timer, que vos permite adicionar eventos para depois dar a notificação, e temos o stopwatch, que é especialmente bom em corrida de pista. Vocês conseguem controlar tempos, mas também controlar voltas. Vocês conseguem selecionar volta e volta e volta e conseguem ir adicionando o tempo de cada volta, que vai depois ficar listado na aplicação. Temos ainda a aplicação de música para ouvir com headphones Bluetooth,
Isto aqui vamos falar um bocadinho depois num outro vídeo, vou-vos mostrar como adicionar músicas ao equipamento. E temos aqui a aplicação Sleep. Eu, neste caso, como não tenho por hábito utilizar o relógio enquanto estou a dormir, ou configurá-lo nessa forma, eu não o utilizei. E temos ainda também o Find Phone, que vai fazer tocar o equipamento que está emparelhado ao relógio. E depois de pressionar na aplicação no telemóvel, no relógio temos a mensagem de que o equipamento foi encontrado. Voltando para o relógio, se nós pressionarmos durante algum tempo, temos aqui o seletor de Watch Faces, que vos vai deixar escolher qual a Watch Face que querem usar, das que já estão instaladas no equipamento. Eu vou alternar aqui para esta, que me vai mostrar aqui as horas de uma forma maior. Temos aqui também o seletor de modos, temos aqui alguns modos, como modo de ultra poupança, as definições, a luminosidade, modo avião. Portanto, temos aqui uma série de conjuntos que nós podemos alternar. Eu estou aqui a alternar aqui a luminosidade para a retroiluminação do relógio. Se fizermos swipe up, temos os dados de saúde. Temos também aqui a parte de leitura de batimentos cardíacos. E swipe para a esquerda faz-vos a leitura das notificações. Eu, neste caso, não tenho nenhuma, mas se tivesse, eram aqui. Elas apenas dá para ler, não dá para responder. Por último, quando vocês recebem uma chamada, e vamos fazer aqui o teste, o equipamento começa-vos a mostrar quem é que está a fazer essa chamada e dá-vos a opção de desligar a chamada ou de ignorar. Portanto, aqui vocês conseguem fazer isto, não conseguem atender, mas conseguem rejeitar ou ignorar. E aqui, para a vossa segurança, eu não vos recomendo ignorar, porque pode dar mau resultado em casa. E é importante frisar que, com a bateria de 300 mAh do Stratos 3, vocês conseguem até 7 dias de utilização de bateria normal ou 70 horas com GPS contínuo. Portanto, temos aqui boa utilização e boa durabilidade. Ainda a nível da aplicação mobile, temos aqui algumas informações que também vemos no relógio, a nível de saúde e a nível de utilização, a nível de caminhada, etc. E conseguimos ver também a nível de dias. Depois, para os vários exercícios que temos, conseguimos fazer também o rastreamento GPS. Isto vai-vos dar aqui a triangulação da vossa localização no próprio GPS da aplicação. E vocês conseguem fazer, por exemplo, quando vão fazer uma caminhada, conseguem rastrear exatamente qual é que foi o caminho que fizeram. Depois temos aqui nas medições, por exemplo, dos batimentos cardíacos, o histórico, que também vos permite fazer a leitura. E, no fundo, um bocadinho desse background, ele vai-vos deixar analisar a nível de progresso no vosso exercício, como é que vai acontecendo. É também possível começar um exercício através da aplicação no telemóvel, portanto, vocês conseguem fazer o início e também a pausa ou parar completamente, portanto, vocês conseguem fazer esse controle todo na aplicação Amazfit, tanto para iOS como para Android. Isto aqui vai-vos dar para alguns dos exercícios disponíveis, alguns dos 19 exercícios disponíveis. Depois temos aqui a parte da nossa conta, a informação relativa ao relógio, como por exemplo o firmware, a watch face que vocês estão a utilizar, permite-vos também controlar ou alterar a watch face diretamente do telemóvel, da aplicação do telemóvel, ou até fazer uma watch face mesmo vossa, com uma imagem que vocês já têm. Em suma, estamos a falar de uma evolução natural do modelo anterior, com algumas características que se agradecem, um equipamento resistente, com resistência à água até 5 atmosferas, e um equipamento que vos vai dar muitas, muitas funções outdoor que dão muito jeito, como o GPS, como a parte da bússola. Portanto, temos aqui muitas coisas, não só para quem gosta de exercitar o corpo, mas também para quem gosta de pequenas aventuras outdoor. Esta foi a análise do Amazfit Stratos. Não se esqueçam, passem na loja e vejam, porque vale bem a pena.